Oi, gente, como é que vocês vão? Tudo bem? Eu espero que sim. A gente vai hoje para mais um vídeo de perguntas e respostas sobre a loja que vocês adoram aqui no canal. Então, já gravei um. Como eu falei para vocês, eu fiz uma enquete lá no Instagram. E como fizeram muitas perguntas, eu estou dividindo e fazendo aos poucos, tá? Pra deixar vocês bem respondidos. Então, se você quiser conferir, vem comigo. A Edberto Michele perguntou: Bru, vale a pena abrir uma loja ou ser uma loja, ou é melhor ser sacoleira? Que ela tem sonho de abrir uma loja e tudo, e ela tá perguntando. Gente, é que nem eu falo, sonho é sonho, tá? Minha mãe já foi sacoleira muito tempo e eu não desmereço, porque, gente. Às vezes, o que uma pessoa tem uma loja, ela pode vender, a sacoleira pode vender bem mais do que quem tem uma loja, em várias questões: atendimento, preço, então, divulgação, então, várias questões. Então, eu não acho que muda muito ter loja ou ser sacoleira, não muda muito, não. Isso vai mais do que do teu sonho, né? Do que você quer para você. Eu tinha um sonho de montar uma loja, por isso. Gente, olha, nasceu uma espinha bem aqui. Coisa ridícula. Enfim. Então, como eu tinha o sonho de abrir uma loja, por isso eu abri uma loja. Mas se fosse para mim ser sacoleira, seria numa boa, não teria problema nenhum. Isso é como eu falo para vocês, é sonho mesmo. Hoje em dia, você só se abre uma loja se é um desejo seu, se é sonho. E hoje eu já vou adiantando. Se você tá querendo abrir uma loja por dinheiro, minha filha, pode sair desse cavalo, pode tirar esse cavalo da chuva, né? Desanimando não, gente. Mas hoje em dia eu vejo muita gente abrindo loja por causa do dinheiro. E, gente, para você mexer com o público, para você mexer com o cliente, com roupa, que tem várias formas de vários modelos, em questão de agradar cliente, se você tá abrindo por causa de cliente, não porque é um gosto seu, infelizmente não vai dar certo. Hoje em dia, quem se mantém nesse mercado é quem realmente trabalha com o que ama, faz isso com amor. Se mantém, tá? Então, já respondendo e introduzindo um pouco de resposta aí, já informei vocês sobre o ocorrido. A Lohane Souza perguntou: Por que você não coloca a vitrine pra rua? Pega um pouco da garagem e cresce a loja. Acho que ficaria bacana. Vamos lá. Gente, se eu tivesse uma vitrine montada, beleza, eu gostaria de ter, gente, mas como eu não tenho, não é uma questão que, tipo, me dá uma vontade de ter uma vitrine. A minha rua é a última rua do bairro. Passa coletivo, tem bastante movimento, passa carro aqui, porque é um bairro, né, gente? Normal, tem movimentação. Só que eu acho que não tem necessidade de pôr vitrine, não. Acho que chama muita atenção, chama atenção de bandido, né? Graças a Deus, minha loja é toda monitorada, minha casa é toda monitorada hoje em dia. Mas mesmo assim, eu acho que chama muito. Para uma loja que é de bairro, eu acho que chama muita atenção de meu bairro, gente, não é classe alta, não, tá? É classe média baixa. Então, tem de tudo aqui, gente. Então, para não evitar maiores constrangimentos e eu acabar me prejudicando, eu prefiro não colocar vitrine. Então, isso não muda muito, não, tá? Por isso eu não me importei em jogar a loja pra frente, colocar ela lá na frente e colocar uma vitrine. Mas quem sabe um dia, né? Mas esperarei na minha loja de centro vitrine. Na minha loja do bairro eu não tô com esse projeto por enquanto, não. Que lá na frente eu vou construir a sala da minha mãe que eu roubei dela pra aumentar a loja. Que ela tá me cobrando. A Marcele Paixão perguntou: Como é sua divulgação? Investe em panfletos? Ou prefere as mídias? Gente, eu prefiro as mídias, redes sociais, né, que ela fala. Eu prefiro hoje em dia as redes sociais, mas normalmente em evento, inauguração, evento de coleção, eu faço panfletagem, sim. Mas eu acho que hoje em dia nada bate mais do que redes sociais, tá? Não sei se na cidade de vocês tem, tipo, alguma rede grande. Aqui tem um cara que ele chama J. Serafim. Já tem o J. Serafim, aí já tá abrindo vários iguais, que é o quê? Ele dá informações sobre a cidade, então eles têm muito seguidor, mas tipo assim, muito seguidor mesmo, da cidade e região. Então hoje em dia, além de você publicar em grupos, em redes sociais, as pessoas, em vez de pagar uma rádio ou carro para passar na rua, paga postagem para ele. Essa última vez que eu perguntei, tava R$ 100 uma postagem. Ou, se eu não me engano, seis postagens no mês, R$ 300, uma coisa assim. Só que ele tem na base, eu acho que de
40 mil seguidores, ou mais, gente, é que eu não foquei isso agora, mas é bem bastante seguidores ele tem, e ele tem uma visibilidade muito boa. O pessoal fica frequentar a página dele direto, por quê? Porque ele traz notícias sobre a cidade, o que está acontecendo, acidentes, essas coisas, inauguração de lojas, eventos. Então ele publica tudo nessa página dele. Então, hoje em dia já tem um chamado Nova TV, que já tá nesse rumo também, tá com acho que uns 15 mil seguidores, mas está crescendo muito rápido também. Mas o pessoal tá preferindo mais isso, pagar essa divulgação do que pagar o rádio, o carro de som, o panfletagem, essas coisas. Porque querendo ou não, ele tem uma visibilidade muito boa, ele tem bastante seguidores e as pessoas dão crédito ao que ele posta. Então eu acabo preferindo isso, tá? A TL Multimarcas perguntou: quais os pontos contras de ter uma loja em casa? Os pós e o contra, né? Então, gente, o bom assim, é que você tá na tua casa, você não precisa só ficar 24 horas na loja, você pode fazer as outras coisas da tua casa normalmente. Você cuida da tua casa normalmente, você faz as coisas, você organiza a tua loja com calma. E o contra, não, acho que não chega a ser um contra, mas é questão, né, gente? Que não é uma coisa que vem cliente toda hora, que tipo assim, a loja tá aberta, vem, entra gente, tipo, entra 10 clientes no dia. É uma coisa que, tipo assim, é divulgação. O cliente vem porque você divulgou, divulgou numa rede social, divulgou no WhatsApp, enfim. É uma questão mais, ultimamente é mais com hora marcada, mais pessoas que já avisam que estão vindo, não é que nem no centro que tá ali toda hora, entra qualquer pessoa, as pessoas vão sem avisar, não é, tá? Mas não vejo isso como um contra, não, só é consequência mesmo. A Point Underline da Moda perguntou: vale a pena gastar muito, gente? Eu já falei várias vezes para vocês que o que eu faço com muito amor. É o que eu sempre sonhei. Eu amo o meu trabalho de paixão. Então, se você faz algo com amor, com paixão, os investimentos, os gastos são consequências. Você não tem tanta dó quando é algo que você gosta muito. Então, essa última vez eu gastei muito, mas tô gastando na realidade, mas é um sonho, gente, e jamais eu abriria a mão desse sonho. Então, quando eu penso, eu falo assim: nossa, tô gastando muito. Quantas pessoas queria ter o que eu tenho hoje? Entendeu? Então, é sonhos, é questão de sonhos, gente. Sempre vou deixar isso muito bem claro, que é questão de sonho. Às vezes, quem não tem esse sonho pode achar muito caro o que eu gasto, o que eu deixo de gastar. Mas, gente, é meu. Eu tenho que cuidar, eu tenho que zelar, eu tenho que investir. Porque é meu, isso daqui é coisa de agora, é do meu futuro, enfim. Então, pra mim, vale muito a pena o que eu gasto na minha loja. A Ju Jumara Silva, underline 8, perguntou: como é o seu jeito de cobrar o fiado? KKKK, beijos. É de dar risada mesmo, né? Porque é uma coisa bem complicada. Gente, o que que acontece? O que que acontece aqui na minha loja? Por eu ser nova, eu tenho, pra quem não sabe, eu tenho 21 anos. Então, eu comecei minha loja com... Loja não, as vendas com cosmético com 18 anos. As pessoas, por eu ser nova, não me respeitam muito. Então, o que que acontece? A minha mãe já é mais pulso firme, já é. Ou é vai ou é racha com ela. Não, é um negócio mais estreito. Eu já sou mais da delicadeza, parece que não, mas eu sou. Sou mais delicada, já tenho compreensão. Só que eu compreendo tanto que as pessoas abusam da minha boa vontade. As pessoas já vêm na maldade aqui na loja. Então, gente, a cobrança da loja é minha mãe que faz. A minha mãe já é mais estreita, né? Olha ela falando fundo. Eu falei pra ela que eu ia gravar vídeo, ela tá falando com o meu tio do Japão. Aí que maravilha. Enfim, finge que nem estão escutando. Então, ela já é mais puxada nessas coisas, sabe? Ela já pega mais no pé do cliente. Ela já, se o cliente vacilou, ela já manda diminuir o valor de venda. Cliente fala tal data, ela vai lá, fala: ó, fulano, tal data, que hora que posso passar pra receber? Ela vai na casa de cliente quando não responde. Então, minha mãe já é mais pulso firme, coisa que eu não sou. Eu sou muito boa pra vender e não sou boa pra cobrar. Então, mas graças a Deus, Deus é muito bom, deu esse dom pra ela. Então, ela faz pra mim. Então, não tenho esse problema, não, graças a Deus. E ela faz isso depois do serviço, ou durante o serviço, quando ela tem um tempinho, ela faz as cobranças pra mim. Ou um exemplo, a pessoa fala assim: ó, pode passar pra receber. Aí ela me avisou: ó, Bruna, vai em tal pessoa que eu já falei e já pedi pra ir receber. Então, gente, é minha mãe que faz a parte da cobrança. Normalmente, as pessoas que são certinhas mandam mensagem já direto pra mim. Fala: ó, Bruna, passar pra receber. Então, essas pessoas que eu não entendo de cabeça, já tem os clientes certos,
Nem tem dor de cabeça, eu vou, recebo. Mas quando é cliente que é barra pesada, é minha mãe que vai. Então eu jogo tudo pras costas dela. A Rose Moda Fitness perguntou: você vale a pena manter duas lojas ou melhor investir da atenção a uma só? Vamos lá, isso é uma questão muito polêmica. Por quê? Ai, quando eu abri minha segunda loja, muita gente falou que eu estava sendo precipitada demais. Gente, a minha loja, ela estava, como se diz, já com um pé no chão. Ela estava sossegadinha, por isso eu investi em outra loja. Não me arrependo, como eu falei pra vocês, ela tá fechada por causa que eu estou com um projeto com ela. E por enquanto ela vai ter que manter fechada porque eu estou trabalhando muito pesado nessa loja. Em reforma, em questão de organização, tudo. Não estou tendo tempo pra ela, por isso ela está fechada. Mas quando, depois da reinauguração, dezembro, janeiro, eu vou voltar atenção pra ela. Então, não fechei minha segunda loja definitivamente, tá? Ela só tá fechada por um tempo. Gente, se você tá com dívidas da sua primeira loja, se você não mal e mal consegue dar atenção para uma loja, se você ainda não tem clientela formada, não tem um cliente que mantém a sua primeira loja, eu não acho legal você investir na segunda loja. Eu acho que isso já tem que ser uma coisa bem pé no chão, uma coisa que você tem que ter a certeza que se acontecer alguma imprevista você tem que ter uma grana reservada para isso. Então, eu acho que é questão de você analisar o teu financeiro e ver se vale a pena investir em uma segunda loja. Como eu falei, abrir uma segunda loja para fazer a mesma coisa não é legal. É que nem eu falei pra vocês, a minha segunda loja já era uma moda mais mocinha. O que tá na moda, blogueirinha, modinha blogueirinha, peças baratas, bem baratas. E lá, eu só trabalhava à vista e cartão, não abri exceção pra ninguém. Então, a minha loja do bairro é à vista, cartão e crediário, e lá era só cartão e à vista, tá? Então, pra abrir, pra manter as duas, um exemplo, eu abri minha segunda loja e abri no crediário também não seria legal, tá? Não faria isso. Eu abri a minha segunda loja por causa que eu iria vender só à vista e cartão e as peças seriam mais baratas, tá bom? A Joyce Vida perguntou: antes de você trabalhar com vendas, você era desinibida, tinha muitas amizades e acho que isso influencia? Gente, o que acontece, minhas amizades? Vou lá contar pra vocês. Quem me assiste, quem acompanha aqui o canal direto, sabe que eu namorei 4 anos, terminei, fiquei 1 ano solteira e já logo engatei outro namoro. E agora eu estou solteira, tá? Então, gente, nos meus relacionamentos eu era muito, eu respeitava muito, eu não tinha nem amizade direito com mulher. Por quê? Ai, gente, eu sou muito intensa em amizade, em relacionamento, então minhas amizades, infelizmente, a maioria se aproxima por interesse, isso é fato, seja lá no meu boy que eu tô ou na loja. Então, eu acabo afastando das minhas amizades. Hoje em dia, solteira, tenho pouquíssimas amizades, pouquíssimas mesmo, e não são amizades de ficar frequentando a minha casa, eu tenho amizades virtuais, tá? Seja lá homem, seja mulher. Eu não dou muita liberdade de frequentar minha casa, de estar no meu cotidiano, de ver o que eu faço na loja, o que eu deixo de fazer. Então, quando eu era mais nova, quando eu não tinha loja, quando eu namorava, eu tinha muita amizade. Eu era uma pessoa de sempre ter minha casa cheia de amigos. Hoje em dia eu já evito isso, tá? Me evito ai, gente, é porque hoje em dia meu foco é tão outro, é meu trabalho. Eu trabalho com o que eu amo, então é canseira direto. Então, eu acabo não tendo tempo pra isso e não me faz falta, tá? Mas eu tenho minhas amizades, sim. Amigas virtuais, amigas de WhatsApp, amigas de quando eu saio. Mas de frequentar minha casa, de dormir na minha casa, de ver minha conta bancária, não tenho não, gente. Não tenho não. Gente, eu vou responder até aqui, porque o vídeo já tá bem gigantinho aí. E vocês não são obrigados a ficar me aturando um tempão, né? Então, eu vou gravar outro vídeo de perguntas e respostas, porque tem muita pergunta aqui, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like. E qualquer coisa, qualquer dúvida, deixa seu comentário aqui embaixo, tá? Um beijo e até a próxima. Tchau!